força. Zerado, mano. Gostou a praia agora? É, porque aí vem falando, entendeu? Assim, aí já é orientação. Agora, quando fala contraindicado, não pode mesmo, entendeu? É, você fala com ela, olha, é melhor você usar só uma suplementação olha com complexo B e um sustagem. Sustagem ela pode, entendeu? Agora, ele tem essas coisas que estimulam mais pra frente. Hoje, pra pegar a praia, mas é melhor quando praia ela parar de amamentar. Ali tem uma piscininha e tá azulzinha. Agora, se tá a criança der diarreia, tem que parar também. Pô, mas eu não vi esse bebê, né? Não sei. Aqui, deixa eu te perguntar uma coisa. 4 meses? Nossa, é muito pouco. Será que seria nossa mal sustagem só, né? Fala pra loja, né? Me disse que eu preciso suplementar. Tá tudo azulzinho. Ah, o complexo bem vai abrir, mas esse 70 vai dar sustagem também. Aqui. Aonde que você acha que eu acho um PATINETE? Aqui um arrasinho. PATINETE. É aqui na frente desse barzinho aqui. Isso é ruim, né? Oh, você não vai pro Luciano Huck, não, gente. Nosso pai, meu Deus, eu esqueci, gente. Eu comeu milho quando eu era pequena, ficou assim. A gente jantou aqui ontem. Devia ter trazido sarinha, poxa. PATINETE. PATINETE. Poxa, não posso falar o nome. Nossa, agora lotou. Agora pra ver. Tá, melhor, sonsa. Tá, beijo. Ah, vou mandar minha mãe me trazer aqui, que aqui tá bom, o geré é lotado. Nossa, vou mandar minha mãe me trazer aqui, que aqui tá bom. Jesus amado, cheio de panqueiro. Meu pai. Irmão, vigia, irmão, na terra. Valeu. Beijo, tchau. Aqui que é legal de pegar a praia. João Vitor tá aí. Tá dormindo. Em casa. Hoje a praia tá show, a galera vai gostar. Eu não mando uma coisa aí na praia. Porque depois vai ter água pra tomar banho. Ué? Ué? Eu não vou poder ir na praia. Olha aqui, Sarinha, como tá aqui, ó. Aqui já tá mais. Então ainda tá misturada a água. É. Mas pra lá que tá rio. Tá lotado. Olha que abrir a clareza. Rasinho, Sarinha, olha aí da janela. Abre a janela ali pra você ver. Tá conseguindo ver? Tá conseguindo ver? Olha, Sarinha, muito rasinho aqui. Tinha, Sarinha. Esse trilho aqui virou um movimento, né?